Mas o jogo também ficou um pouco mais
funcionar assim, no sentido de, pô, já cara que, igual o Bruno, já tá macete assim amassado, você não tá pegado. Não dá pra você ficar fazendo uma coisa, não. Eu não salva mais, não, entendeu? Tem macete pra salvar mais, não. Espera, não salva não, você defende. Tem um momento ali, tá bom. É, ou você defende lá, assim, as lá, já. Nossa, se tem macete tá ali. O único macete que sobrou aí assim forte é ficar batendo a defesa do fundo mais tarde, né? Vai fazer umas loucuras lá. Quando toca, você vai ficar com o fundo do fundo. Não, o fundo do fundo tá bom, a bola. A defesa dele é muito forte. Eu não sei de jeito nenhum. Eu assisti o vídeo. Gostei do vídeo. Não, esse é bom. O que aquele negócio vai acumulando aqui embaixo? Ixi, é isso aí, mano. É vírus. É. Nem que a gente tem que estar vendendo, não sei como, acho que. Sei lá, sei lá. Não, estamos sabotando esses números. Tá? Os jogos que elas estão fazendo é bom, mas tem muito pouco ainda. Quer alcançar 20 milhões? Vão ser 20 milhões de pessoas nas contas. O Wii U pode 14 milhões de nada. Você foi uma dela? Não, não. Não, não. O Wii. Não, eu ia ter que não, ia ter que. Sim, ia aceitar. O Wii é bom. Legal. Ele tem muita tranqueira, mas tem muito jogo que salva bem. Você tem que ser, que ele vendeu bastante, ele não precisa sair jogo, porque ele não quer fazer jogo, então não sabe jogo legal. O Wii tem jogos bons exclusivos. Mas é poucos, né? Agora o Switch é muito bom. Pelo menos de que só uma pessoa foi enganada aqui, vai. Né? Só vamos ver quem mais. O Dan Fernando Pedro também tem. Só também. Mas ninguém. Só que ele não tem jogo, né? Ele era mais capturado. Tá louco. Tô mais querendo jogar os jogos. O Mano, vai comprar. Esses jogos são de jogar a maior parte. Então, praticamente, é um então, esse que falou do Nets, né? Só é o mesmo. Só tem mais pessoas. São mais coisas. Mas fala só alugar os jogos. É o mesmo jogo. Fala em resolução. Se falar em alugar, tinha que ir na locadora lá. Sentando. Lugar assim. Boa. Exato. Arteirinho. Ai. Faz um lugar de cada um, vai. Não, não. Faz um rato pra pegar essa coisa. Vai aqui na área. É, pode esperar, né? Tá perdido? Será que era aqui? Mata o bode. É ali, ó. É, então você pisou no switch ali, agora apareceu essas coisas. Paulinho, apertei Paulinho aqui, meu. Paulinho apareceu. Eu vi na bichinha, tipo, pode parar com isso aí, mano. Não, mas não habilita não.
Ah, tá usando. Por que não ligou o Super Nintendo agora? Por que não ligou o Nintendo 3, mano? Não dá, não. Tá meio puta no cheat aí. Parece que não é mais habilita, não. Só tá muito alto. Não tá vendo com caixa, certo? É. Não, pensei que ia sobrar uma óbvia ali, mano. Como é que eu bato a mão aqui no mouse? Porque é tipo um pau aqui. Mais nativa, tá? Rio. Que hora que você tem habilidade. É uma mistura de Mega Man. Muito louco, Zira. Que musiquinha meio indiana. Olha aqui. Cara, o céu! Ó, tem até Shader ali no comum. Ah, adoro essa. É um bônus, né? Adoro. Vou pegar esse tipo nesse jogo. Tá, vira meio com crossfit. Fudido. É a Sony, né? Respeita, respeitar. Esse aí é o R7? Olha, eu tenho na sua maior. Onde é que tu joga as coisas assim? Negócio aí? É o Multiwings. Não, tem um nome. É feito pra caralho, hein? Caralho, esse 3D tá bem legal pro Star Fox, esse 3D aí. Tem um nome. Ah, dá até o Slow ali, ó. Faz esse negócio de fundo aí, tem um nome. É, tem até. Ah, verdade. Esqueci. Modo 7. Sério? É, Mode 7 é ativo. Ele tá com o chicão assim. É, eu tenho mais uma aqui. Mega Man 7, quando você salva lá naquela montanha, lembra que ele anda lá? Uhum. Fica tudo preto. Ele não tá com o Mode 7. Tem o. Sabe qual mais jogo? Sabe qual mais jogo tem na Sony? Ele ama. Não. Ele é da Sony? Ah, acho que é Sony Virgin. Acho que é Sony Virgin. É Sony. Milhão, esse. Perfeito, ó. Cada telinha tem uma música.
Thank you.
Nossa, nossa, mano. Tá um pouco sem. Eu não recupero o sangue, tanto que não posso usar. Vai. Se pegar essa comida de até. Nossa, teve reflexo aí. Respeita a porra do reflexo aí. A porra do zoom? Não arremessa pra todo mundo. Isso vai se levar na linha da bala. Nossa, hein? Primeira vez, a gente pulou. Primeira vez. Agora. Mais que você, eu tenho parecido mais que você ultimamente. Ah, não foi gostando. Você vê lá no. Ah, isso. Muito bom, posso dar o quê? Não, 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 não,
jogos pra fazer lá. É, o... Hoje desligou, só pro processador. Foi minha força. Entendeu? Eu acho que eu vou ter que trocar com essa pasta mesmo. Processador. É, não força mais, ele esquenta mais. Mas assim tá de boa. É, dá pra trocar do processador e pra deixar que você não vai ficar muito mais fácil. Primeiro, troca pro processador. Se puder, se quiser tentar trocar da dificuldade do vídeo lá. É, então, o Cláudio vai trazer um ThermalPad, vai fazer um esquema para colocar junto com a pasta em volta dos processador, do processador e das memórias, para ver se segura. Aí passa aquela pasta para cá. Nossa, que legal essa estela, mano. Olha o efeito, né? Mano, que efeito, mano. Você percebeu que cada tela dá muito diferente? Foda, né? Eu vi muito do efeito do... Eu senti um.
Você sabe como tem que tirar as coisas? Bem, parece que você... Ou ia sair e acabou não sair. Também, acho que não sai. Ambiente. Uma coisa aí, mas... Ia ser até com o Flamengo, sempre foi. É que eu vou escolher com isso. A gente tinha bastante chance de ter muita coisa boa, mas não foi nessa coisa da SEGA. A SEGA era uma segunda vez que era uma coisa que era sempre gostava muito. Eu vejo que nega bem, né? Eu vejo. É, ele tá mais pro... Ele tá no... Então, não sei, ele tem dois jogos muito bom. Lembra mais o Demon Crash, Aptivide. Porque você pega itens de chave, pegar as paradinhas, as coisas. É, você vai ter um mapa. Isso, você tem um mapa e você vai avançando no mapa. Pega as habilidades, não é onde que dá. Já é porcaria, né? Ah, é, a base é por tela, só que ele tem um mapa e ganha habilidade. É, mas era meio que eu achei. Era meio que eu Mega Man era o tipo. Eu acho que eu acho muito por isso. Muita gente que fez Mega Man tá lá no banco do Mega. Não, mas quem fez Mega Man, quem fez o Mega Man é da Camila, né? Os Knicks Monster. Mas ele participou já de algumas. Mega Man? Sim. Ele é novo, ele era novo na época. Ele era um cara novo que era programador com o Kami Ville lá, programando. Tava ajudando a fazer as coisas dentro de dois, eu acho. Não sei. E aí ele tava com um projeto lá, umas ideias. E aí eles estavam fazendo o Resident Evil. Só que ele tava com umas ideias lá, tipo, bem assim, fora do. Bem à frente do tempo, umas ideias, né? Tinha infinito, desenvolvia assim pro Resident, aí o Nick falou, mano, você quer outro jogo, mano. Faz aí um jogo então, porque isso aí já tá muito com tela do Resident. Tipo, já virar temporada, tá lá. O Jimmy Cry, né? Já vai essência, né? O cara deu o passe ali, faz aí. E tipo esse negócio de Mega Man de... Não sei o que vocês veem tanto de Mega Man de Mega Man, porque realmente... Cada chefe tem uma fraqueza. Ah, mas daí é padrão, porque, tipo, show, cara, não sei se é de Mega Man. Você pega habilidade, você ganha habilidade. Mega Man, mas de Mega Man, você pega habilidade do cara, já com outro, que até então, acho que é Mega Man. Você ganha o quê? Você ganha um? Você faz isso. Não, você ganha habilidades, mas não é tipo uma aceitável pegar um que o outro fica fraco. Não é assim, não é isso. Também porque você não escolhe na hora dos bichos, né? Lá é do DNA. Você não escolhe a hora dos bichos do Mega Man. Não é assim. Você ganha as habilidades, matando o chefe você ganha a habilidade, mas. Não tem uma vez. Tem, acho que tem. Aí é. Os caras que você começa a dar uma loja aí, matando o Mega Man. É uma coisa que. O Mega Man é primeiro, você tem que escolher, você escolhe as telas, você que escolhe. Então faz todo sentido você escolher uma ordem que fica melhor. Mas você não entende, a genialidade tá nisso, você poder usar as habilidades contra a fraqueza contra o chefe, mas não quer dizer que tipo. Mas o que eu quero dizer que o Jimmy Clark é você não escolhe isso. O Jimmy Clark é casado, você ganha habilidade, você vai ganhar habilidades. Não necessariamente você ganha uma habilidade aqui que você vai usar de chefe, não. Às vezes você ganha uma habilidade aqui e faz chefe. É a mesma coisa. A luva ela só é boa no Jimmy Clark. Você joga no hard, né? Porque se jogar no hard, tanto faz, mas no hard é só é boa contra o Nightmare. O Nightmare realmente é a luva que é boa, porque ela tem vários macetes que você usa aqui. Mas é a mesma coisa, você pegar a luva, você vai usar em um chefe que vai ser melhor com a luva. Mas, pô, aí não sei, né, cara? É o conceito básico do jogo. Agora mecânico. Conceito básico do jogo, exatamente. Eu acho que o Metroid deve ter isso também. Assim. Mas você, esse conceito básico de jogo já é usado pra qualquer outro jogo. Então, eu tô falando da Capcom. A diferença do Mega Man que você escolhe. A Capcom, você pode ver todo jogo dela, Resident Evil, Mega Man, Devil May Cry, todo jogo você pode ver que tipo, é a mesma ideia. Você usa uma coisa que é eficaz contra outra, tipo de inimigo. Muito jogo japonês, eles têm essa ideia, entendeu? RPG também é assim. Você usa fogo pro cara que é a bala de fogo, você usa gelo pro cara que é. Isso já nos RPGs. E o que eu acho que é mais parecido com o Devil May Cry com Mega Man, porque você ganha as habilidades e muda a gameplay, você andar pelo cenário.
você matar os inimigos, você usa alguma coisa. Você no Mega Man, você não usa as habilidades que matam os inimigos durante as telas. É a mesma coisa do Mark Cry, você vai usar a luva, você vai usar uma parte de... É muito especial, isso não é uma coisa... Nossa, do Mega Man que... Lógico que é, lógico que é. Coloca Mega Man, coloca Mega Man X2, daí você vai ver como que os caras usam as habilidades lá. Você usa Gamepo pra você ganhar speed. O que mais, assim, ganha... o que mais assim, dá pra... Assim, realmente, tem comparar é o zero, é o zero. O zero faz uns combinhos lá, subir e descer aqui, realmente. Conceito, você, ó, o conceito de Mega Man tá muito, resto, tá muito em Devil May Cry. Até o Air Dash que tem, que é o Air Dash do Dante, é o... mas daí é básico, todo jogo. Tipo, não é básico, não é básico. Qual jogo de plataforma que você cuida do... Além de Devil May Cry, qual jogo? Todos hoje em dia, todos, mas a King Slash, né? O Marvel também fez a King Slash. É um conceito que ele usa até hoje. Pega a mesma coisa. Você dá muita cara. O Max Slash foi inventado do Man Pyre. Ele que criou o Max Slash, que antes não tinha. Tinha jogo de ação, mas Hack Slash ele criou. O cara criou o estilo Hack Slash. Antes era jogo de ação, espadada e tal, mas não era Hack Slash. Hack Slash é um time, você não tá entendendo, o Mega Man ele inventou o conceito de todos esses jogos que é hardcore. O de Air Dash, o Air Dash, tem Air Dash? O quê? Metroid tem Air Dash? Não tem. Não tem. Mega Man criou muita coisa. Slide, Charge... Charge é Metroid. Metroid é antes do Mega Man, sabe? O Dante só tem Dash no ar no 3. Só na 3 que tem o dash. Primeiro de Unicorn não tem. Essa é a habilidade que ele dá um boost pra frente. Não tem, não só o 3. Você transforma, você dá o giro lá? Não, isso aí é outra coisa. Você fica no ar? Dash é o Trickster que é a habilidade do 3. Mas só tem Nintendo que é pra baratear o custo, que é mais barato do que você tem. Mas é, tem os mesmos jogos e tem alguns exclusivos. Só não é o mesmo de PC, é um pouquinho diferente, mas o do tamanho dele, acho que deve ser um pouco assim. Eu não sei assim. Talvez seja só a parte do gabinete. Mais ou menos. Tem vocês também, tem jogos que são baratos de pedir. 1.700. O que eu tô falando é que é o seguinte, o Mega Man tem um monte de mecânico que acaba com o mesmo tipo de jogo. Você vê Street Fighter que olha o... Mega Man tem muito golpe que utiliza como se fosse o Super Luffy. Ele marca alguma coisa. Eles reutilizam os mecânicos e modificam dependendo do jogo. Tipo, Devil May Cry, a gameplay tem muito mais variedade do que Mega Man. Mega Man é 2D, já é por aí. Só que se você for... Eu só consigo ver analogia com zero, com o Mega Man tem nada a ver com o Mega Man. O Mega Man é jogo de tiro, de tirinho, de plataforma, de tiro de plataforma. O zero realmente tá servindo um pouco de zero, ele já é hack slash zero, né?
comba, pula, dá pra frente, bem hack slash mesmo, Zero. Zero realmente. Zero da X4, né? Que é o que você joga mesmo. Jogava legal, X4. Ele realmente. Ali realmente acaba com ter as ideias de hack slash ali, realmente. É o Metroid, acho que é um ano antes, né? Eu me dei pra mim, ele pegou. Ele utilizou uma coisa muito mas legal. Mas só que assim, o que o Devil May Cry tem de genial, que revolucionou, é o fato de ter arma infinita, de você não ter limitação, o cara comba até agora, o estilo dele, o negócio é você combar sem parar, entendeu? Sim. Esquivar, combar e continuar, e sempre ficar frenético. Isso é esse estilo dele, né? Só tem o Devil May Cry. Bom gênero, mas eu tinha isso. Pra mim, a Mega Man 3D tinha que ser tão Devil May Cry, tinha que ser um negócio tipo, mais... dinâmica, assim, você usar todo momento, você ganhar as habilidades para você usar do jeito que você quer e tal, não ser uma coisa mais casada, que nem é no jogo. Mas acho que é 2D, é diferente. Não, por isso eu tô falando que o Zero realmente, que o Zero você usa toda a habilidade que as habilidades dele são comandos, você dá um bom, dá um role, você dá outra, ele desce no gelo, você dá o Zero realmente. Ele nada mais que pegar um monte de coisa, um monte de pé e montar no jogo 3D, que fica infernal, entendeu? Não, é sério, você pensar nisso naquela era, impensável você fazer uma arma infinita. Quem quer pensar nisso? Arma infinita. Já tava, a gente tava pilhado com Resident Evil, com missão e tal. Já, tudo, você já tava condicionado, né? Vou pegar uma missão aqui, vou pegar aqui. Não, o Resident é mais escasso, o outro tem mais bala. Você tá condicionado, né? O cara não. Esquece a missão, arma infinita. Como assim? É até extremo. Assim, como assim? Você pega duas. É infinita, só que ele equipa com o Morgan. É com a espada, mas tipo assim, como? Né? Uhum. O cara consegue pensar fora da caixa. Não, mas a primeira vez. Achei bizarro. Primeiro eu peguei. Não, assim, com o Mirage já tinha, né? Tem de infinita, né? Mas era bem retinha, né? Aí você pega a BC, joga no começo da Tim Mirage, deixa tudo, tá tudo bem, mas você pega a doce também, pega a bazuca. Isso! Falei, cara, louco, vou ficar só na bazuca, mas não adianta, porque não é assim. A luz ela é mais uma estranha, né? Mas ela tira dano. É, cada arma. Então, isso sim, cada arma assim, tem um propósito. A 12 é pra você quebrar a defesa. Quando você tem defesa, você dá. Aí você quebra, dá uma morte lá. Aí você vai e dá as patadas. A tirinho é quando o cara ali, tipo, ele não toma dano. E aí o tirinho começa a tipo, mentir. Mas mentira. Se arrepende, porque vai de pouquinho, vai ser. Se você mandar a espadada, vai pouco também, vai ser a coruja lá, tá assim. É uma defesa forte, né? Tá ligado? É sempre levante, não vai entrar. Essa história dele do Tag fica mais forte que o Tag, assim, entendeu? Pouquinho, mas é um que é muito tipo. Cavalito. Cada. Realmente, cada chefe tem uma fraqueza. Nossa. Não, mas isso de cada chefe tem fraqueza, não sei se é exclusivo do Mega Man. Tanto o Mega Man, acho que o macete que eu tinha dela, esse. Eu acho que é Mega Man, eu acho. Realmente. Porque, não, mas é. Todo jogo tem esse conceito, você pegar uma unidade pra lutar. Por que pra que você pegar uma unidade? Mas o Mega Man é. Eu tô falando, Mega Man, você pega várias unidades durante a tela, você usa todas elas. Não, todas as unidades que você pega durante o jogo. É isso que eu tô falando, de você pegar cada. Vai ficar dourado. É uma armadura isso aí. Então, e no Mega Man você usa a qualquer momento, só que é limitado, né? O Devil May Cry é limitado, né? Você pode ficar utilizando, a não ser que seja o Devil Trigger, que é limitado, você tem que recuperar sempre, né? Tipo, aqui no Mega Man, você pega energia e recupera. O Devil May Cry nada mais é que você pegar uma mecânica de habilidades e deixar muito foda, assim, né? Com uma gameplay variada. É, o cara é foda, faz o que você quiser, faz o que você quiser. Você concorda, né? Você foi bom. Você deu o vídeo dos caras? Esse rapaz? Até todo mundo bicho, cara. É mínimo bicho. Eu tinha trocado isso daí com o Floresta. Para de bater, troca de arma, troca de espada, vai. Olha que bizarro. O Matheus Nash até não tem vídeo, porque o Rio tem um vídeo muito bom. Acho que você pode fazer um vídeo, eu acho. Acho que o Devil May Cry tem que seguir essa linha, começar a fazer uma música da hora. Só foi isso.
Você vai fazer um quarentena, um band, cara, a empresa vai ser louca, mano. Podia fazer os jogos que ela faz bom pro Xbox, tem um bar, ah, mas tá falido. Porque os últimos projetos dela. Mas a gente tá vendo bem, mano. Não, isso aí é muito bom. Que jogo que tem na platina? Bayonetta vendeu por 1 milhão. É. 1 milhão vendeu por 1 milhão, né? 800 mil. Não, mas agora com o Switch é. Sei, Sheldon. Entendi só comprar Mario só, cara. Entendi só comprar Mario. Zelda, que é o Zelda, vende 3 milhões. É. Que bateu o recorde no carro. Acho que 5 ou 6, mas foi um recorde. Olha a idade do Zelda. 3 milhões. É. Isso. Agora vem Mario lá. Mario Golf, 6 milhões. Mario Party. Mario. A área é garantida. Duvido que o Bayonetta vai vender mais que 1 milhão. Que os últimos. Quais foram os últimos jogos da Platina? Quais foram os últimos? Agora sim. Ah, ela fez, ó, ela fez o Metal Gear Rising, que foi bem. Sim, vendeu lá para os 2 milhões para aceitar. 1 milhão e meio, veio mais uma Mac Pro X. Fez o Auto PC. Aí fez o falido com o Transformers. Vendeu pouco, mas também tinha. Não, mas. Ah, mas eu acho que. Na Cora lá, de Mac Pro. Usaram um engine pra fazer 3 jogos. É, foi um estagiário lá pra fazer. Os caras estavam na Ninja Transformers. Não, mas tem outros. Foi um pouco mais que. Ah, depois ela fez maior da Boys. Não vendeu. Mas aí, antes ela tinha feito. Nesse meio tempo ela fez o Vanish, né? Que vendeu pouco, era 1 milhão. Depois? Mas até que não tava. Aí o Bayonetta 2 lá. Nier é o primeiro? Nier Automata? Não, foi o Bayonetta 2. Nier vai ser o tal do. Aí ela teve aquela que quebrou as pernas dela. A Microsoft. É, cancelou o Spider-Man. Aquela que foi queda de contrato. Quem quebrou o contrato? A Microsoft dá tempo. Dá tempo, quer saber? Você tem que fazer uma empresa que quiser. Se você não fizer, você tem que pegar um contrato. É isso, é certo? Vamos dizer que a Microsoft estava priorizando o jogo e aí ia desistir do Mario. Porque atrasou, o jogo atrasou, não estava pronto e aí a Microsoft não ia levantar mais. Como uma. Já era muito quieto. É, mas. A Microsoft já fez isso, se fosse dependido da Microsoft, não seria. Não seria. Graças ao Steam. Não, graças ao Steam. Graças a ele deveria ter atacado a casa. A Microsoft não tinha. Não. Jogo é exclusivo para ela. Tipo, ela não vai pagar para o estúdio. Ela se vira. Tem é, então, mas será que o Cuphead não pode sair com o console? Pode. Pode, pode. Tem a possibilidade de passar um tempo aí fazer que nem o Shadow Storm. Acho que isso é um time. Tá, agora o Gear ela se deu bem, então, porque é o play, a base bom. Não, então, aí o PC fazer pra nós. Se fazer pra nós, ela gastou. Você fazendo um vídeo de música, você gasta. Quebrou o contrato. Podia fazer passando. É. Aí, tipo, já quebrou as pernas. Aí o estúdio já tinha falado. Mas ela tá perdendo dinheiro com o Bayonetta. O Bayonetta é o carro chefe dela. Você vai vender no mínimo 2 milhões no mínimo. Se ela lança pro play pro S. Dois desfalques. Grandes. Não, se o Nier vendeu aí 2 milhões, então ela vai ganhar o Play, né? Mas 1.500 milhões só pro Play, certeza. Se ela lança o Bayonetta 2, ia vender mais, porque é o carro cheio, é o carro principal dela, né? É o chefe. Ia vender pro Play cerca de 2 milhões e mais um pouco o X no PC. Tava sossegado, né? Não, vendeu nem 1 milhão, cara, o Bayonetta 2. Ela é outro fracasso também, viu lá. Não tinha nem movimento, cara.
Aí tanto que o que fazer. É, então realmente não tem nada de verdade. De obras. Tem alguém que tá é do Ice, do Ice também, né? Que é, também, né? Mas eles falaram, a Zatini era a antiga Kuga, né? Não, era a Kuga, era o Mikan, o Hideki Miya e mais o cara lá que se formaram a Kuga. Aí depois eles fizeram três jogos, vendeu. Jogando, vendeu o último jogo, o Kami e o jogo de luta lá. Esse é o Pode Gente. Três jogos legais. Não, só isso. Aí não vendeu o outro. O que mais vendeu foi o Kami, mas não assim. A gente fudiu o outro. É. O Kami não aparece mais, o Kami é garoto. O Beautiful Joe não vendeu. Esse é o play, deu um pouco pra ele, deu uma saudade. Que é aquele lançado com o Dash lá, não vendeu. Aí o 2 já saiu com os dois. Só que o 2 já vendeu com o Kami também. Então acho que um milhão e meio. Só que depois eu tenho que comprar pra cá, porque o aí saiu. Mas vocês deixaram. Aí eu vim pra uma gotinha pra você. Vai vender, mas não vai entrar na vida. Na vida que vendeu um pouquinho mais. Milhão. Deu 100, deu 1 milhão. Você não tem qual é o macete? Você não tem o macete? Aquele tênis não pode ser jogo, cara. É isso. Fogo, mas já a pegada mais adulta. Mas assim, é um pulo com o tempo. Porque é. Tem que pagar o tempo. Não, mas ele tem que pagar a produção. Mas se você estiver vendendo fora esse jogo, vende. É, não, a Nintendo deve financiar aqui. Financiar para poder ter esse tipo de acordo. Aí para a Platina acho que é vantagem, porque assim, ela tá perdendo. Mas acho que vai se errar essa pergunta lá com essa cidade que está vendendo, ela vai lá na Platina. Aí vai voltar para essa realmente. E é um potencial desperdiçado, porque fica fazendo com que o máquina fraca, fica com o máquina fraca, para fazer com que o meio mais forte, para que você fique sendo então, o Switch é fraco, né, cara? Na hora tem que ver o que o cara vai inventar, né? Porque a minha sala não vai subir muito, o Switch não consegue ver a discussão. Não, o Rock falando, a bicha. Nossa, que a porra. Eu já sabia. Já? Já. Uma bola de ferro de sabor. Então, o Rob falando da Misha do. É, 300p lá. 300p, mano? Suave. Como? PlayStation 2 faz mais que 300p? Tem jogo que faz. Suave, meu celular é 700. Um jogo que não tem nenhum ano aqui. O Switch ele já não aguenta fazer alguns jogos que saem agora. Ele deve ter usado toda a potência mesmo. Se os caras de computador tinham falado com a Sony, a Sony só no jogo tinha que ser mídia física, até com o que você acha que funciona até. Não, não, ia vender muito mais também. Ia. Mas seria legal que fizesse a. Mas seria bem já. E tipo assim, eu acho que a Nintendo e a Microsoft ela tem público. Tipo, a Nintendo ela sempre vende os mesmos estilos e a Microsoft também. Já tá casado, a Microsoft sempre vende jogo de esporte americano e tiro. Porque jogos mais, sabe, assim, tipo RPG, jogo japonês não vende com X. Ele consegue vender tudo, mano. Tudo tem.
Lembro que a Copa é sempre muito bem. No caso do Xbox é isso mesmo, né? Ele é tipo um montão, ele vem de tudo. Mas a Microsoft ela se ligou nisso depois que se fracassou com esse segundo Xbox. E o primeiro Xbox. Porque eles tentaram, hein? Eles tentaram em Jagai. É só você ver, tipo, os jogos igual em Jagai, você vê que nem se ele de Jagai já era. Tipo, não sai, você explodia. Mas Ninja Gaiden foi por incompetência, porque o 1 e 2 é bom. É o 3 cagado. A Sony, pra você ver que a Sony é louca, não tem que ter parte do cara que fala com isso. Ele falou que a Sony investe no jogo que ela sabe que vai ser um sucesso comercial. Ele acha que a Shadow of the Sushi não vai ser um sucesso comercial. Mas a Sony não liga pra isso. Eu acho que é melhor. O povo quer, o povo faz. Pode surpreender. Vai que o jogo fica tão complexo. Mas teve casos também. Trouxe os casos que a pessoa não ia dar nada. Isso! Você vê no caso do. Horizon não deu nada. Era pra ganhar, pelo menos algum prêmio, alguma coisa, não ganhou nada. E você acha que eles estão se importando? Sabe que o jogo é bom. Ah, ele ganhou sim, foi em segundo, né, na lista lá, mas realmente o Zelda ganhou um pouco mais, né? Do jeito dela. Não, parece que não ganhou nenhum prêmio. Não, você tá falando do Game Awards, mas foi no modo geral, né? Até eu tenho uma lista aqui no site que listou as premiações mundiais, tipo, outros sites e tal. O Zelda ganhou 76 premiações e ele ganhou, acho que, 12. É, deve ter ganhado alguns. Os 12 sites avaliam ele o melhor jogo. Por mim. Você não precisa avaliar o zero. Site, deve ser lá. Logs e tal. Tecnicamente, o Horizon é melhor. É melhor. Mas o carisma é melhor pra conta, né? Assistindo o principal, né? Já que não. Hoje dá, é. Sai pra cara de puta, não vai dar. Você ingressou esse fracasso. Vamos ver se você viu o que eu penso paralisado aí. Aprendi e se fudeu. Você é bom, não, porque eu tava em casa aí e bateu uma luz. Que isso? É, bateu uma luz, é, foda. Olha, você tá vendo que o negócio foi na sorte. Não, não, uma loucura, luz. Então. Não, Jesus se baixou em mim, eu fiz isso lá na hora. Paulo, cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Eu aprendi a conversar com o Paulo, porque toda vez que você fala um negócio do jogo, ele sempre tem um macete a mais, ou ele sempre fala que é fácil. Aí já, tipo, meio que já tem uma lista. Tem que ficar burlando isso daí. É, né? Não tem que ficar pedindo esse macete, nem fala nada. Aí você já fica meio que vacinado, você já vai dar assim, é verdade, né? Então, que eu não gostei da premiação desse jogo. O fenômeno de jogando. Ele ganhou o melhor jogo do que? Não lembro. Tá concordando, sabe? Ah, esse daí eu achei muito fluido, cara. Né? Tá muito fluido. 3D, isso aí é muito fluido. É só aquela vinha, né? É tipo o mesmo assim, tipo os jogos de corrida. Ah, não é igual o Dark, não é 3D. Não. Parece que não é. Ah, mas os objetos são os melhores do mundo. Não, mas ó, na moral, Sonic Mania e Cuphead, os dois Sonic. Você viu a lista dos piores jogos do ano de 2017? Tipo, os jogos mais fraquinhos do mundo? Eu tava Sonic Force, tava uma porrada lá e Sonic Mania nem. Não, nem deu os caras, porque. Eu acho que não, não. Sonic Mania é emoção, é infernal. Salvou o Cloud. Sonic Mania salvou? Não. Depois que eu formatei o PC. Ah, é, viu? Esse tá com problema, né? Dá pra jogar aí, tá? Dá pra jogar, porque ele rola sem a porta de vídeo. Só que ele tá dando uns coisas no PC. Você ganha o poder da fama continuar com o bagulho. Se sair, tipo, o Cuphead pode ser muito bom. Se sair uma coisa, você vai. É a alegria do Cuphead. Se sair uma coisa, você vai ser muito bom.
Ah, acho que essa compra é essa aí, só. Você viu que ele deu pra eles? Quem? Quem tá comprando tudo? O dinheiro, o Disney. Comprou pra quem? Eu não estudo. Nossa, sério? Da hora. Tá certo, porque é perfeito se alguém achar um ali. Nossa, é de novo, olha o que eu aí, a Valda Disney faz tempo que vai ir, velho. Bem acerto. Ah, eles não falam, eles não podem falar com o Brasil. Pra eles falar que a Disney já tá bem carrasco. Já tá encaminhado. Você é uma merda. Se inscreveu, então não. Mas imagina. Os opinião, mas. Mano, dá até pra eles fazerem tipo um desenho do Pirelli. É, depois se chamar sentadinho lá. Mostrar uma tech demo, já um jogo tipo uma tela mesmo, assim. Grande e funcionando. Muito bom. Como é que chama isso aí? Deixa eu comprar um celular. Arise. Console Arise. Isso é. Não, não é só Arise. Device. Não, é só Arise, mano. Só Arise, cara. Não é Arise, cara. Cadê o Robin? Nossa, ele vai crescer. Na minha pé, Paulo, joga isso aqui, ó. Isso aqui, chão. Nossa, que isso. Olha onde apareceu ali. É. Nossa, aqui já apareceu na loja. Já apareceu na Paulo. Olha o tanto de chão. Lost Soul. Isso. Lost. Aside. Aside. É. Agora que tá morrendo. Só que aqui sem precisão tem que ser aqui ó, Warp Switch. Olha o celular. Nossa, tem até com mais chumbosa aqui já. É, ela tá com o PlayStation. Mano, você viu o dele? Você viu o dele? Cara, o PlayStation. E? Nossa, que da hora. Ah, esse aqui eu vi, cara. Eu vi. Agora acabou, né? Cacete, agora não tem aqui. Agora é cacete. Como tava ainda 50 mil contra 30, tava com o Xbox é, agora. Tinha 60, 70, já era. Que fez aquele bagulho aí? Que agora vai ser varia, igual o tipo, o computador está dominado lá, né? É, fazer mais. Já chegou a mas eu acho que a Sony vai ficar. Vai ser pressionada a fazer logo o PC. Mas espera. Aí o Xbox vai vir pra pagar dele, eles vão querer acelerar o jogo de novo, cara. Vamos fazer um game. Você já percebeu que os jogos da Square jogam tipo quem era na época do PC? Fazer IP, tá demorando pra sair com o Norte, desde já tá normal. Agora vai ficar produção e aí no RPG não é assim, qualquer grande tá fazendo, tem que desfigurar tudo. Porque no começo eles estavam usando o cara do Jack Square lá. Não deu certo. Aí tiveram Final Fantasy? Não, aqui não. Final Fantasy? É. Usaram aí. Não, já é. É bom, mas é pesado.
Aí eles falaram, cancelaram tudo. Começaram a fazer uma luta. Tá pronto? Tá pronto. O cabelo tá lá enrolado. Não foi lá que o Final 7 é bom? É ruim. Sim. Tem que pensar. Tem que pensar na luta. É, é o barulho que eu vou. Acabou a discussão. É, era a tentação de guardar eles, cara. Porque eu salvou ela várias vezes foi Tomb Raider, né? Eu aprendi muito Tomb Raider X. Mas tudo bem que esse jogo ruim tá vendendo também. Qual? Final Fantasy perdeu, né? Mas eu não matei, eu acho que não vai ter. É o único jogo que dela que tá vende é esse. Será que você pagou? Não, pra você pagar, teria que vender 8 anos. É, mas sim, os DLC talvez se vendeu. Os DLC todos são pagos, tem um monte. Todos. Eu sim. Já que você viu no Mobile, no trailer lá, no Pickens, é outro jogo, ele já tá tirando assim, a visão com uma pessoa. Você tira a última atualização, você pode escutar tudo. O jogo tá pronto agora, né? Agora. É que eu lembro. Não, entendi.
Aliás, ele era a mesma época, 1800. Sim. 1800. Era 1700. 1500, 1700. Era essa nova vida, só. Até era. Não, mas aí, liga a guerra, chegou até a guerra dos armas. Os armas ainda não chegam com as armas lá. Em 1800, teve os mapas da cidade da Biblioteca. Como assim, cara? Esse é do. É uma coisa que é. É feminista, mas. Eles não tomaram as terras. O samurai naquela época ele já estava mais por tipo, assim. Não sei, ele não era mais. Mas. Tava acabando já. Acabando, porque quem. Tava brigando pra tentar deixar viva. Isso, porque assim, o samurai era nada mais que um soldado de um feudo, né? De um grande feudo. O senhor feudal, ele tinha uma posição de vaga de mundo. Agora pode falar que sempre tinha contratado um senhor. Bom, aí os caras ficam com o sonho, os caras ficam com os exércitos. Aí os samurais é muito comum no feudal. Corrente, senhor, né? Os samurais fazem muito comum. Vocês sabem que ele é feudal? É. Os samurais estão virando o homem, os samurais são os samurais. São os samurais. Acabou, mano. Depois entrou a lei que não podia andar com espada. Os samurais só podia carregar com espada. Quem ia andar com espada era com duas. As muitas eram. Muitos andavam ainda com espada. Muitos andavam. Mas acabaram em dúvida. A polícia, né, tinha. Já podia. A polícia no Japão já tinha arma, galera. Né? Já tinha arma e eles podiam carregar a espada. Né? Nossa, a boca dele tá derretendo. E aí? Nossa, Marcelo. Tá matando aquela coisa. Tá matando aquela coisa. Mas por quê? É que. É que só o time que vai matar ela. Eles é um povo muito. Determinado. Muito. Tem que assim, fazer, vamos fazer a operação. Mas estava falando que a guerra acabou. Só que os Estados Unidos foi lá e comentou. Ele sempre faz isso, Estados Unidos. Vai lá e. Ele fez a reforma agrária lá. Ele saiu e os caras não tinham como. Hoje é. Eu pensei. Aquele emissário do primeiro mundo fazendo uma criança. Os eles vieram que pariram. Ah, cara. Depois da guerra. Ué, tava lá no sul. Valeu, valeu. Porque eles eram aliados. Destruíram duas cidades, fora que teve vários embargos depois. E eles. Os Estados Unidos foi lá e tal, tem que tentar dar um jeito lá. E depois os caras vão começar a fazer um lixo, tecnologia, isso é tudo. Meu Deus, parece que tá bugado, eu tô por lá, viu? Você se eu brilhar a testa, ele vai. Não, dá só pra. É. Só. Só de em cima. Eu acho que isso é
Essa não. A armadura tem um bicho aqui na frente, sei lá. Que é Eu vou te forrar, hein? Você vai se mover. Tá? Vou te forrar. Vou pegar atrás. Nossa, não, não, não. Eu tinha que fazer esse plano de óbito especializado. Os cachistas falam que aquele barco em grau, se você não quer, é melhor que ele vai te forrar. Mas isso não tem nada a ver. Esses caras viajam. Esses caras não querem melhor porque eles vão jogar infinitamente. Pode jogar no jogo da Ah, não, então, isso aí é argumentação. Isso. Quando o cara fala e dos caras que. Isso! E os caras falam isso. Não sobre isso, mas esse argumento. O jogo da Sony é jogo de 10 horas. Isso! Paga R$100 e jogo de 10 horas e acabou. Os jogos da Sony. Lá você tem que ficar jogando infinito. Quer dizer que Resident Evil é um lixo. Tipo, sabe, os jogos da classe são lixo. Um jogo de 10 horas. Gente. Sabe, isso, sabe? Então, os caras jogam online que ele mexe compra, paga não sei quanto pra tentar o item, pra tentar uma armadura, pra ter, não sei o que. Quando vê, o cara já gastou nesse treino. Mas desde quando o jogo é desse jeito que você é bom, uma troca de horas, não é? Achava que o Russo é um jogo. É, você é jogo isso. O pai também. Tem que haver. Qual o favor do jogo? Um jogo profissional. Mas esse pessoal. Que nem, ó, lá, sem jogo, lá no trampo, né? É várias pancadas gigantes, assim, né? Tem cachista. Gente, aí, tá não, não cachista. Não, então, não é ele, mas um pra cá, assim, o mesmo que começando o jogo e tal, é só uma coisa que fala aí, nossa, mas esses assim, offline e tal, mas tá os caras só, é, ou seja futebol, ou qualquer, ou de tiro, tudo, é, tudo pra ele só vale online. É chegar em casa e jogar um mesmo jogo online. Nós, jogos de luta, não, assim, você tem que saber jogar. E esses jogos eles ficam, né? Você vai jogar um LOL, tipo, como eu já aprendi a dar, dica, uma semana você tá jogando já. Só jogo de tiro, que realmente jogo de tiro é. Assim, é hardcore. Vai jogar ou de luta? Você vai não? Vou não. Até o Apolônio se apresentou aqui. Tá feliz agora? Tô. Sai do Dynamic Brooks aí, tá todo. Tem que fazer isso mais, ó. Pegar esses jogos aqui no PJ. Conhece e vir no gameplay e jogar. Jogar, é. Pra inglês é bom. Mas aí então, fazer um jogo pouquíssimo que a gente conhece, assim, no geral. Tá verdade? É. Até tem um espaço pra você. Delícia, esse cara de luz. É um jogo, né? Vai espantar o pessoal. Pela segunda vez, então. O pessoal vai embora. Você quer ver aquele jogo gordurado? Pô, você vai sair correndo na hora que o tubarão aparecer, mano? Jogo gordurado. Eu jogo Arch Rise aí. O jogo do Cláudio. Deixa. Deixa acabar o final do jogo, senta lá. Ah, quando for. O Jones tem que ser. Você já viu que já salva do gol? Você não quer ver Arch Rise? Mas o que você quer? Faz as pessoas. Faz. Ué? Fazendo normal. Rapidinho só. Bom, põe. Estimativa de tempo. 40? 7 dias. Põe pra se levantar na versão lá. Começou. Mas se você enfiar uma vez, eu paro. Não vai enfiar muito, não. Esse negócio comigo é 4. Se você vai enfiar, vai dividir já. Nada de continuar aqui. E aí, sabe onde eu vou entrar? Salvar de novo, porque você não gravou a foto do jogo. Olha a foto que eu vou fazer. Pega uma bolinha, por favor, né? Olha a orelha, né? Foi? Foi?
reais. Liga dos caras. Vão querer comprar sorvete? Onde? Sorvete. Agora? Mano, se mais água aqui, cara, tem mais um litro. Não, eu acho que isso é 5, pô. Vem na caixa térmica ainda. Vai que a gente uma lata de ontem. É? Vai pra igreja, pois é amor? Pois é amor, né? Não, ele vem aqui, nossa. Assembleia? Assembleia? Assembleia é forte pra caralho. Ele é o quê? Ele é dono? É, tipo, ele faz isso aí. Nossa, moralista. Uhum. Quem? Agora tem o som da igreja? Ah, o Afonso tá indo, né? É, o Bocorre tá indo pra igreja. Qual que você tá indo? Bocorre! Senhor também. Ai, caramba! O Bocorre foi fácil. Entendo, eu acredito? Não, toda tem macete.